casal recém-casado no doce plão, bairro muito tranquilo. Por serem moradores novos, ainda não tinham nenhum conhecido. A casa inteira era linda e um lindo jardim totalmente florido. Tinha uma enorme vidraça, vivia contente mulher e marido. De manhã na hora do café a mulher já gritou: amor, veja aquilo. A vizinha está lavando roupa, olhe que lençóis totalmente encardidos. Se eu tivesse amizade com ela, ia perguntar se não quer que eu te ensine. Porque eu sou muito caprichosa, em qualquer limpeza eu não dou vacilo. E assim cada dois ou três dias a mulher repetia e falava ao marido: veja lá que mulher relaxada, os lençóis ainda estão totalmente encardidos. O marido escutava calado, com peito magoado, ouvindo aquilo. Ela lava, esfrega e pendura, isso para mim é só tempo perdido. Passado mês a mulher surpreendeu: vejam o que aconteceu, amor, venha comigo. Os lençóis estão todos branquinhos, será que alguém lhe deu algum ensino? O marido então respondeu: é que eu levantei de manhã bem cedinho e lavei os vidros da janela enquanto você continuava dormindo. Não julgue pra não ser julgado, observe os fatos pra não se queimar. Verifique o que você já fez e o que vai fazer para não criticar. Lave bem a sua vidraça e a Deus de graça é só acreditar. Olhe dentro da sua própria casa e abre as portas pra Jesus entrar.